Alô, alô, alô. Pedindo que o pessoal vá se aproximar, por favor. Bem, vamos, eu apresento para vocês, vou esperar um pouco, um dos diretores do filme vai integrar a mesa e vai participar do debate depois, né? Nós vamos exibir o filme tem cerca de 90 minutos, né? 83 minutos, e eu vou fazer um pequeno resumo da vida do Candeia, para que aqueles que ainda não conhecem bem o Candeia, né, possam perceber melhor o filme, né? Combinado? Primeiramente, eu queria agradecer a presença de todos. É um momento muito importante para o Departamento Cultural da Portela. E ouso falar aqui em nome da Portela e dizer que é um momento muito especial para a Portela também. Porque nós sabemos que as escolas de samba hoje só pensam em ganhar o carnaval. Né? Todo mundo quer ganhar o carnaval. Nós também queremos. Mas as escolas de samba são muito mais do que um tempo de desfile. Como a Portela é muito mais do que uma escola de samba que desfila para ganhar o campeonato. As escolas de samba, a Portela principalmente, a Portela, a Mangueira, o Salgueiro, o Império Serrano, e vou mais adiante, principalmente a Portela e a Mangueira, porque são as escolas que fizeram nascer essa festa, né? Essa festa que é um grande mistério. Como nós podemos explicar que uma festa que era de filhos e netos de escravos se transforma na maior festa do mundo? Que história é essa? Que mistério é esse? E nisso a Portela tem um papel muito relevante. E como diz o Monarco, no livro das nossas histórias tem conquistas a valer. Então, esse é o papel do Departamento Cultural. É trabalhar esse lado, trabalhar a alma da escola. E é isso que nós, do Departamento Cultural, estamos aqui para fazer.
mas não conseguiríamos fazer isso sozinhos. Para isso, nós passamos aí, logo na primeira semana da chapa já vitoriosa, nós passamos um questionário para detectar o que vocês queriam, como nós poderíamos trazer vocês para a quadra. Nós já fizemos a primeira exposição, já tem uma outra aí pronta para entrar. Nós estamos inaugurando aqui o nosso Cine Samba Candeia. Já estamos, a diretoria já autorizou a contratação de um maestro e de uma atriz para nós fazermos o nosso coral. Nós fazemos o nosso grupo de artes cênicas. Nós vamos contar a história da Portela aqui nesse palco, lá na Portelinha também. Já temos várias peças para montar. Nós vamos cantar no coral, não o samba de carnaval. Vamos cantar o samba do Valdir 59, do Monarco, do Casquinha, do Chico Santana, do Paulo. É esse patrimônio que não é dizer que só a Portela tem, mas ninguém tem como a Portela. Então, esse é o nosso papel, é para isso que nós estamos aqui, tá certo? Então, é um momento muito importante para nós, o Departamento Cultural. E repito, ouso dizer para a Portela também, nesse momento que as escolas abandonam seus departamentos culturais, os departamentos culturais estão praticamente aí sem ter o que fazer, a Portela, a nova direção da Portela, Sérgio Procopio e Marcos Falco, estão prestigiando aí tudo que nós temos pedido e prestigiado para nós desenvolvermos esse trabalho. E repito, sem vocês nós não vamos a lugar nenhum, tá certo? Quem ainda não preencheu o questionário, por favor, pode colocar o questionário aqui, né? Vou deixar aqui em cima da mesa, então. Quem ainda não preencheu o questionário, coloca ali, né? Veja qual é a concorrência, o que gostaria de apreciar aqui, se gostaria que tivesse uma programação dos seus filhos. É isso, tá certo? Eu vou pedir só para o pessoal tirar o som do celular, tá? Um minutinho para tirar o som do celular. E eu vou aqui fazer, então, passar esses traços aqui biográficos do Candeia, né? Bom, Candeia, como nós sabemos, morreu com 43 anos e teve no quilombo 3 anos de existência. Em 35, ele nasce em Oswaldo Cruz, filho de um pai portelense que desfilava em ala, e que alguns autores dizem que ter sido um dos inventores da comissão de frente. Em 1950, com 15 anos, ele desfila pela primeira vez na Portela, fantasiado de bombeiro. Em 1953, com 17 anos, ele ganha o primeiro samba enredo da Portela, 6 datas magnas, que foi um desfile que para muitos autores é o desfile mais disputado de toda a história do Carnaval. Foi uma disputa acirrada entre Portela e Império Serrano. A Portela era 7 vezes campeã, Império Serrano 4. E no Carnaval de 52, que não houve resultado. E o Carnaval de 53, então, foi disputadíssimo. E a Portela venceu com samba de Candeia. E começa a fama do Candeia, começa aí. Né? 1955, ele ganha... Ele faz o samba enredo, o Portela desfila com o samba enredo Festa Junina em fevereiro, com o Valdir 59, que nos dá a honra da sua presença aqui na primeira fila, para quem eu peço uma salva de palmas. E vou pedir uma outra salva de palmas para o seu Valdir. Em 1956, Candeia e Valdir 59 vencem novamente com Riquezas do Brasil. Em 1959, é fundada a Portelinha, inaugurada a Portelinha. Em 1961, o casamento do Candeia, o segundo casamento do Candeia. Em 1965, ele ganha novamente, não, passa a data importante, que ele passa no concurso da polícia em terceiro lugar. Então, a partir de 53, a partir de 61, ele é um homem casado pela segunda vez e é um policial concursado. Em 65,
Ele ganha o samba com o Valdir 59, Rio 4 do Sertão, carnaval do 4 centenário da cidade. Em 1964 é fundado, antes, portanto, o Mensageiros do Samba. Em 65 ele passa num outro concurso para oficial de justiça. E nesse mesmo ano, ele, ao comemorar a sua vitória nesse concurso, ele tem o incidente em que ele é baleado e que vai mudar completamente a vida dele, em 65 também. Em dezembro de 65, a março de 66, ele fica fora de combate, se cuidando, tentando sobreviver. Em 66, é lançado o disco dos Mensageiros do Samba. Depois eu vou dizer aqui os componentes, que tem vários filhos aqui de Mensageiros, inclusive neto. E em 66 e 67 ele passa por diversas cirurgias que não dão resultados relevantes para a saúde dele. Em 68, João Batista Vargas, que é o seu biógrafo, detecta um momento de quase depressão dele, que eu aqui particularmente, eu ouso dar um chute, né? É o espírito que nós vemos no samba Pintura Sem Arte, aquele estado de espírito, samba que a Surica gravou maravilhosamente, para quem eu peço também uma salva de palmas, nossa querida Tia Surica. Em 69 ele compôs Dia de Graça. E o carnaval nesse momento passa por uma série de alterações, né? Aquela revolução do Salgueiro, a vinda dos carnavalescos, enfim, pessoas. O carnaval muda de dono, para trocar em miúdos, né? O carnaval que era tocado, era dirigido, era construído, era pilotado pelos sambistas, ele muda de dono com a presença de artistas plásticos, de carnavalescos. Isso vai alterar o carnaval e isso vai influenciar muito a vida do Candeia também. Em 66 e 67, ele volta. É um período que ele já está na Portela, ele tem a presença muito constante do Paulinho da Viola como seu principal interlocutor. É isso. E aí há uma série de aborrecimentos na escola e ele vai fundar aqui logo, mas aí a história de Luiz Fernando Couto vai contar para nós aqui. Tá certo? Quer dar uma palavrinha antes? Bem, então vamos começar a exibição. Depois do filme, então, o debate fica aberto para vocês perguntarem aí tudo para Luiz Fernando. Coisa que não faço, mas o coração bate forte
e a gente sente vibrar a filosofia, a história, a luta do homem negro que foi o Candeia. Porque assim, na minha visão, ele não queria só apenas a música como símbolo maior dele. Ele queria uma igualdade, uma relação humana muito mais perfeita, sem tanto desequilíbrio. E a poesia ajudou ele a dizer isso. Para mim, é completo. Não falta nada. Se ele tivesse aí, estaria fazendo muito mais. Era overdose de arte. E o filme, com relação ao filme, ele nasceu de um desejo do Bruno, que ouviu uma música, comentou comigo, e a gente foi fazer uma pesquisa mais profunda, porque a gente conhecia alguma coisa do Candeia. E aí viu que a riqueza era enorme, tinha muita coisa atrás disso tudo. E aí não tinha como não fazer. O recurso foi do bolso, o tempo todo. Não tem governo, não tem absolutamente incentivo de ninguém. Mas a gente entrou numa de fazer e completar o trabalho. Até porque, depois de envolvido, também não dava para recuar. Então foi gasto que a gente tinha, o que não tinha, mas chegou até aí. Para mim, está ótimo. Se eu morrer amanhã, alguma coisa eu fiz. Levantar o braço que a menina vai trazer o papelzinho aqui, o microfone não chega dele. Mas não respondeu a pergunta principal para nós, né? Deu uma conferência essa treina? Tem. Na verdade, assim, eu particularmente sempre tive uma simpatia muito grande pela Portela. Por causa da águia, né? Desde pequeno aquela águia me impressionou. E a águia tem uma coisa lúdica. Hoje está muito mais velha, mas continua sendo muito sabida. E assim, então, o Bruno também tem muita coisa pela Portela. Até o Zózio Bobo, quando ele viu o filme, ele falou assim: bom, você sabe que eu sou patrocinado pela Palmares, então tem que ter um crioulo na história. Mas já tendo a Portela, já tendo a Águia, já ajuda um pouco. Alguma pergunta aí já pronta para ser feita? Vai. Quanto não chega ali? Vai. Pode, pode. Diga seu nome aí, para quem não te conhece ainda. Toma aí, só dá uma levantadinha. Oi? Dá uma levantadinha. Toninho Nascimento é o autor dos últimos dois sambas da Portela, junto com o Valdeirão Monteiro e com o Luiz Carlos Massa. O Luiz Carlos, é o seguinte, você disse, antes do culto, iniciar o filme, que todas as escolas têm uma história, mas que a história da Portela é inigualável. É isso, foi isso que você disse. A pergunta é a seguinte: qual a importância dada aos compositores dentro da história da Portela? Para mim. Olha, nós estamos aqui entre portelenses, mas eu tenho dito isso, não só entre portelenses, né? Na minha cabeça, a Portela é a Grécia, né? A Portela tem para as escolas de samba a importância que a Grécia teve para a civilização ocidental. Então, nesse sentido, em todos os segmentos, a Portela tem esse destaque. Agora, do ponto de vista dos compositores, a responsabilidade que sempre tem alas compositores da Portela é muito simples de responder, porque eu que sou, já fui mais, mas eu que sou um grande frequentador de todas as rodas de samba do Rio de Janeiro, eu vejo que 80% dos sambas são sambas da Portela, certo? Você vê que os principais compositores que fazem mais sucesso na cidade hoje são portelenses. Então é um legado, é uma chama que tem que ser carregada por essa aula de compositores. E é uma de compositores que tem feito sambas não só no carnaval, como fora do carnaval também. Nós temos aí a velha guarda da Portela interpretando os sambas de tantos compositores da Portela que nem fazem, muitas vezes nem fazem samba no carnaval, e
e encantam a todos. Talvez seja a razão principal da Portela ser tão querida no Brasil inteiro, essa mensagem que a velha guarda Portela leva, informando, levando os sambas desses compositores, seja no samba de carnaval ou fora do carnaval. Enfim, eu acho que é o destaque maior da Portela é a sua música. E essa música ela é feita pelos seus compositores. Por isso tem essa importância toda. Quando eu entrei, minha atividade de compositor foi muito mais de mediano, que se chama, que propriamente de samba enredo. Desde dois últimos anos, justamente com o Luiz Carlos Máximo e o Vanderlei Monteiro, e esse ano eu estou disputando eu e o Luiz Carlos Máximo. Eu entrei aqui na Portela, trazido pelo Walter Rosa e Helena Portela, lembra-se dele, né? Devido àquela música do Código Conde Areia, Pinho Romeu, também era da Portela. Então, a pergunta é o seguinte: quando nós chegávamos aqui na Portela e víamos Virgínia, eu chegava, por exemplo, e via o Virgínia, o Manasseia, Chico Santana, Alvaiagem, aquela rapaziada, Alvarenga, Roberto Leonardo, ou seja, a Quadra, nós ficávamos deslumbrados e queríamos aprender com eles, ficar ouvindo o que eles tocavam. No entanto, atualmente, há uma tendência da extinção da área de compositores. O que você teria a dizer a esse respeito, se essa tendência ela tende a se aprofundar ou se há uma perspectiva de reversão? Olha só, eu trouxe aqui dois discos. Aqui foi um momento crítico da Portela, né? Esse disco aqui, Minha Portela Querida, foi um concurso da nossa compositores, feita pelo Paulinho da Viola, pelo Candeia, e um concurso que era justamente para isso, para amadurecer a ala, para fazer uma avaliação da ala de compositores. Não era qualquer um que poderia citar os concursos da Portela. E a diretoria da escola, na época, fez um outro com os que não entraram nesse. Quer dizer, esses dois discos aqui mostram bem essa crise da ala dos compositores. O Departamento Cultural tem conversado sobre isso. Aí, não, claro que nós não podemos fazer isso sós, mas a nossa ideia é restabelecer isso. Fazer concurso, trazer o compositor para a quadra. Esses discos aqui são samba de terreiro e samba de quadra. Fazer isso, entendeu? É trazer novamente o compositor para a cidade, não só fazer samba no final do ano. Tá certo? Lembrar o pessoal para assinar o nome de presença. O pessoal perguntando onde vem o DVD do documentário. Luiz Fernando. Bom, por enquanto ele não vem de lugar nenhum. Nós temos sob contrato com a TVE e com a EMI, uma gravadora que senta em cima da obra do artista e não entrega de jeito nenhum. R$3.000 para cada para a liberação de cada música, e não dá mais para bancar isso. Então, tem que esperar o contrato acabar, desaparecer, sumir, arrumar um advogado, para então partir para a comercialização. Caso contrário, ele fica retido essas participações na bolsa, contando com a colaboração e o coração das pessoas que se encantam pelo filme. Mas não dá para comprar bilheteria nem vender o DVD. Mais alguma pergunta aí? Chega aí. Celcinho também compositor da Portela, já foi autor de São Miguel Vencedor também. Tem sangue azul da Portela também. Obrigado. Boa noite. Boa noite, Tupã. Boa noite a todos. Meu nome, o Valdir 59 está aqui. Histórias. Nós dois, alguns anos atrás, participamos de um bate-papo sobre Candeia no Rosa de Ouro. E
Eu tenho a felicidade de que minha mãe estudou com ele e meu pai, como diz o Valdir, defendeu todos os células dele aqui dentro. Então aí a gente sabe um pouquinho da história de Candeia. Queria te perguntar por que você não pegou um pouco do Candeia antes do quilombo? Porque aí você poderia, não estou aqui para criticar, mas né, até engrandecer um pouco mais o Candeia quando você mostraria a transformação do Candeia jovem para o Candeia pós-cadeira, do Candeia policial para o Candeia o negro total, do Candeia que batia nos amigos dele aqui da Portela e prendia, para o Candeia que faz um dia de graça, do Candeia que teve que sair no dia que ele foi ferido, dito pelo Valdir, teve que sair rápido da Mangueira, porque se ele fica lá, chegaram para o Valdir e pediram, tira ele daqui, e aconteceu para o Candeia que cria um quilombo, que hoje é uma referência. Mas nós temos que ter a história do homem também, não apenas do artista. O artista, ele já era, já antes mesmo de sofrer, já tinha ganho samba em renda aqui, já tinha alguns outros sambas. Por que que não foi também mostrado este lado que você engrandeceria ainda mais? Porque o homem que teve essa transformação seria mais grandioso ainda. E a gente não vê, a gente não ouve falar deste Candeia, que era truculento, né? Que tem gente aqui dentro da escola até hoje, que apanhou do Candeia policial e ficou preso uma noite, porque estava com um pandeiro na mão. E companheiro dele aqui da escola. Por que que a gente não coloca essa transformação que se deu após ele ficar numa cadeira de roda? Na verdade, quando a gente decidiu fazer isso com Candeia e a história da quilombo, a gente encontrou no caminho uma importância muito grande. Gente! Peraí, gente. Pessoalmente, eu agora vou uma parte da trabalho do Só um minutinho, vai de qualquer coisa. Então, assim, o que eu já sabia do Candeia, a mídia oficial, que se diz oficial e que junto com o governo domina esse país, já tinha contado a história toda, massacrando a questão policial. Nesse momento, para mim, não era o Candeia, era o homem agressivo e violento que a imprensa cansou de contar. Essa parte já não interessava mais. Quando a gente descobriu a poesia dele, embutida em tudo o que ele fazia, o que interessava mais realmente era trazer à tona essa poesia. Esse lado policial já é interessante, pelo menos para mim e para todos nós, porque isso a imprensa cansou de fazer, como faz até hoje com qualquer um, principalmente se for negro. E se for pobre, não tem perdão, é massacre o dia inteiro. E não interessava mais isso. Queria falar de poesia, do grande homem que foi e que lutou pela igualdade. Embora tenha essa história toda no começo da sua adolescência e vida já adulta. Mas quem de nós nunca erra? A gente comete uma série de coisas. Por isso não interessou. Se houver uma necessidade de um segundo filme, aí sim a gente começa a contar de trás para frente, porque agora a verdade maior é a que estava atrás. Eu quero dizer que este momento, já faz horas que eu estive aqui, com referência a Candeia, tocou muito em mim. Tocou muito porque eu fui parceiro de Candeia, entendeu?
e muito samba, e muito trabalho com Candeia, entendeu? E só me agradeceu Candeia, entendeu? Só me agradeceu porque ele levantou, estava para baixo, caiu, ele disse, rapaz, chega para cá. Então, quando os caras na liga da escola de samba, né, ali, é, foi naquele tempo que era Rio Tour, eles proporam querer que o Quilombo abrisse o desfile. E eu era coordenador, junto com o Xangô da Mangueira, na praça, né, no desfile. Aí eu chamei o Candeia, digo, Candeia, a Rio Tour está querendo propor a abertura do desfile na escola de samba com o Quilombo. Aí disse, Valdir, só se eles abrirem lá aquelas portas de graça, deixar todo mundo entrar de graça, senão o Quilombo não vai lá. Aí você já viu, né? Eles não iam abrir, tá? Porque eles já dão a coordenação da escola de samba. Ele dependia daquele dinheiro. Aí eu disse, Candeia, não vai dar não. Não vai mesmo. Então, não, vamos lá, hoje. Acabou. Foi isso que eu me lembro agora. Hoje me motivou muito essa aqui. Eles falaram no Candeia, você não sabe como eu estava aqui, lembrando que Candeia para mim, com respeito a todos demais, é inigualável, Candeia, em todo sentido. Em todo sentido, principalmente com samba. Um samba. Então eu agora vou aproveitar para cantar um samba do Candeia, que muito gostei. Me sinto qual uma folha caída, sou adeus de quem parte, para quem a vida é pintura sem ar. A flor, a esperança se acabou. O amor, o vento levou outra flor. Nasceu a saudade, invade, tirando a liberdade. Meu peito arde igual verão, mas é pra chorar, choro cantando, pra ninguém me ver sofrendo e dizer que estou pagando. Mas é pra chorar, choro cantando, e dizer que estou sofrendo, estou pagando. Não, não basta ter inspiração, não basta fazer uma linda canção, pra cantar samba se precisa muito mais. Samba é lamento, é sofrimento, é fuga dos meus ares. Por isso eu agradeço a saudade no peito e vem atormentando os meus sonhos desfeitos. Jardim do passado, flores mortas pelo chão, pétalas sementes de paixão. Jardim do passado, flores mortas pelo chão, pétalas semente de paixão. Aqui mais uma pergunta. A turma do Muro e dos mensageiros, né? Por acaso eu tenho escrito aqui. A turma do Muro era uma, como disse ali no depoimento do filme, era uma turma que se reunia ali no muro da estação do trem, né? E essa turma era composta pelo Candeia, nosso filho 1959 que está aqui, Picolino, Altair Prego, Vanderlei, que é pai da Luiz Franco, Mazinho, Mazinho também fazia parte. Mazinho, Mauro. Mauro também. Mauro também. É. Euclides, Siloca, justamente. Pupu, que é o avô do nosso querido Van. É, Pupu. Casquinha, que está por aí também. E Roupinha, que eu nunca tinha ouvido falar. É o Breta, o Roupinha é o Breta e tal.
É, isso que era o pessoal meio abusado, né, seu Valdo? Eles cantavam nos trinques, S-120, sapato do Motinha, que história é essa? Era isso aí, é nem o S-120, sapato do Motinha, cara, vivo e povo. E a, o problema é que era os caras mais elegantes da Portela, modéstia à parte, era a dos impossíveis. Porque todo mundo se arrumava bonitinho pra lá e pra cá, aí a gente já viu, né? E os mensageiros, os membros, eram um conjunto que era, havia sido criado na época, um conjunto da Voz do Morro, o Paulinho da Viola, o Prometeus, Zé Guedes, Jair Cavaquinho, Anescado, Salgueiro, Nelson Sargento e o Zé Carlos, que eu também não havia falado. Então os mensageiros que foi criado pela Eduardo Cruz, por essa turma, eram Candeia, o Casquinha, Jorge do Violão, que é pai do nosso Gilzinho, né? É isso? É pai do nosso Gilzinho. O Arlindo, pai do Arlindo Cruz. Davi do Pandeiro, que está aí até hoje, na velha guarda da Portela. Picolino. E o Bubu, mais uma vez citado aqui, que é o avô do nosso querido. Está ali, vem. Chega aqui, rapaz. Está ali, nosso querido Vargas. É essa a referência, então, aí. Essa turma aí. Bom, alguma pergunta mais ou podemos encerrar? Peraí, só um minuto. Aqui, nossa, eu queria que o pessoal do nosso pessoal do Departamento Cultural chegasse aqui na frente para que fosse saudado aqui por nós mesmos, né? Vamos lá, pessoal, no último dia 5 de setembro foi aniversário do nosso diretor cultural. Ele tentou esconder isso até de nós mesmos, mas nós trouxemos aqui um bolinho e gostaríamos que todos juntos cantássemos parabéns para ele. Vem, Adriano, cantar parabéns para o papai. Vem, Cíntia. Bom, eu quero agradecer isso aí de coração, essa homenagem, bem disso. Acho que é o ponto mais bonito que eu já tive na minha vida. Só esquecemos a vela. É verdade. Então tá aí. Tá aqui, vem aqui. Nossa. Cadê a Lúcia? Vem cá, vem cá. Aqui é o nosso departamento cultural. Cadê a Rogério? Cadê Rogério Rodrigues? Cadê Rogério Rodrigues? Vou esperar o Rogério Rodrigues aqui. Está aqui. Autor do enredo desse ano, que é o maior orgulho da vida dele, acho. Então aí, é isso, gente. É o primeiro momento, nós contamos com vocês. Talvez o próximo filme seja o Palco da Portela ou o Natal. Vamos fazer uma série inicial só com o portelense. Depois nós vamos abrir para discutir o samba e o carnaval em geral. Então, quero agradecer a todos a sua presença e, mais uma vez, pedir desculpa pela exibição, nós vamos verificar o que houve e não. Uma boa noite a todos e vamos cantar o meu bolo. Peraí.
vai tocar com difícil. Vamos ver. Só para ficar.
Agora é chocolate. Então, eu já passo. Eu sei disso. Mas já estava escrito que eu deveria nascer também. Eu seria a porta. Então, antes de ler o filme de Deus, aí tem aqui no Brasil. Para nós, a alegria passou. Mas acaba vindo aqui. Você não vai morrer, nós vamos continuar sorrindo. Com certeza. Sempre. Parabéns, obrigado. Estava querendo saber quem. Nada que é isso, cheio de energia. Mas dá. Não pede nenhuma feijoada. Nós vamos, ó. 82. Não, vai com certeza. Vai ser em breve. Vai ser em breve. É mais ou menos quando. Chegaremos ao centenário da Portela. É. Eu não vou terminar. Ah, que, ah, porque ela é assim mesmo. Não termina não. Mas eu aquela. Nasci. Vou no Neumar. 5 de fevereiro, no dia de carnaval. Que beleza, ele nasceu bem, rapaz. Já nasceu ungido. Olha só, como é que eu seria? Não tinha como não ser. Parabéns. Parabéns. Pra você também. Pra todos nós. Pra todos nós. Nós somos só isso aí. Eu nem lembro. Passou. Chorando. Não, daqui pra sempre amanhã. Amanhã é sempre melhor. Vamos chorar de alegria. É verdade. Agora é só. Agora é só alegria, né? Agora é só alegria. Obrigada, querido. Claro que é isso. Foi um prazer. Prazer imenso, meu. Que a gente vê assim. Bora! Aquela oportunidade de a gente ver ao vivo. É, foi isso. Obrigado. Não sei se eu mereço tanto.